E o Binha? Parabéns, Binha! Sabe que dá uma correndo pra o carro. Anda um pouquinho, depois tu corre com o pessoal, Binha. Aí tu bota bem lá, viu? Tô em paz. Igual lá, cara, dá aqui. Vai, negra, pode ir lá, negra. Faz um pouquinho, tá feito o fotógrafo. Quem vai entregar o troféu, hein? Pega o troféu do segundo lugar ali. Aí só estou, só estou. Ah, tá aí, pronto, tá aqui. Tá aqui já. Bora, Bahia, minha porra! Pra frente, Binha! Tu tá atrás aí, Binha! Pra frente um pouquinho aí, rapaz! Ah!